para. Agora é o golo do Sporting Clube Farense, cruzamento do Arabi. Dessa vez não marcou. Isso, jogar em Rashid, pode rematar e é o gol! A posição, todo dividido, com pouca volta, com tudo peso. Do ano de 1962, a 25 de dezembro de 1962, chuva, então, corte de laterais, mas Mirovis a recuperar a bola. Agora no canto direito, boa fita, entra na área e tira o cruzamento rasteiro para o corte de Tiago Douro. Ataque a equipa do Farense, já no período de compensação, a confirmar-se este resultado. Thank you.
Irabiso Nelson Semedo, a arma aos remates é colocado, mas a bola sai da linha de fundo. Fica com algumas dificuldades. Pedro Santos, desarmado, Pedro Santos, sozinho. Cai Irabiso, Rio Tinto, na última ronda. Nessa ronda, o Braga jogou também fora de casa, com estes jogos principais, e com esta primeira ronda, com a terceira eliminatória neste caso. O Farense, formado pelo Futebol Clube do Porto, nessa época, ao serviço dos Algraveus, jogava com a ajuda da Romênia. Agora, cruzamento para o quarto. Silva, ainda sou 19, o jogo é Fernandes e Rafael Barbosa. A equipa também tem alguns trabalhos convidados, certo? Boa. O passe, entretanto, para Forbes, ele que vendeu a Clayton Leite na equipa da Académica do Brasil. Também Ricardo Schell, Rashid. A bola acaba por chegar a Irobiso. Tabela com a Paulinho, bola na área e uma defesa atenta do guarda-redes Ivo Gonçalves. Aí vem Adinho, coloca para Irobiso, ainda Irobiso, vem, trabalhou bem, olha o cruzamento. Irobiso, atenção para esse, está um pouco sozinho, mas é muito. Mais alto para ser uma posição mais difícil. A bola para o Balac. Mesmo
agora de Irubiso. Paulinho, para Irubiso. Irubiso, a divertida. É um ponto de batimento para a equipa. Chegar Edinho. De novo Tiago Jogo com a bola. Passe para Cristian Irobizo. Seção de diferença 1, Académico Viseu 0. Lançamento para o Glus. Combinava com Cristian Irobizo. Recebe Irobizo na bola de Bruno Carvalho. Mata agora para a defesa. Encontrou aí João Nunes. Dá para o lado para Aramis. Irubiso, remate e bola do ferro. Bola no poste, o remate. Neste momento. E o Benfica é uma equipa com jogadores muito velozes. Aramis, defender ali Miguel Santos. Aí no remate, nova defesa de Miguel Santos. Está a encher o campo. O guarda. Falta, não entendeu? Vai armar, remate. Pareceu-me haver aqui uma falta sobre o 99 do Benfica. Obrigar Ivo Gonçalves, Rogério, é uma defesa.